Oi, gente, se prepara porque hoje eu vou te ensinar um bolo diferente de todos que você já viu. Ele é tão gostoso, mas tão gostoso, que você não vai nem acreditar. É fácil e tem um sabor, gente. É bolo moça de coco, acredita? Leite condensado com coco, quem é que não vai amar uma delícia dessas, né? Eu vou colocar aqui no liquidificador 3 gemas. Aqui a gente separou a clara, tá? Vou te mostrar. A clara tá aqui e depois a gente vai bater ela em neve. E aqui, junto com as gemas, no liquidificador, a gente vai colocar 1/2 xícara de óleo. Se você não quiser usar óleo, pode ser manteiga ou então margarina. E eu vou colocar também uma caixinha de leite condensado, 395 gramas, né, gente? Tudo você pode usar da marca que você quiser. E para ficar bem gostosão, a gente vai colocar 200 ml de leite de coco. Gente, esse bolo fica muito gostosão. E você acredita que é sem farinha de trigo? A gente vai usar 1 xícara de amido de milho, a maisena. E também 100 gramas de coco ralado. Aqui é coco ralado seco, mas você pode usar úmido adoçado, ou então o coco natural, até coco em flocos você pode usar. E agora é só bater. A gente vai fazer assim, a gente bate um pouquinho para o liquidificador, raspa e bate mais um pouquinho até virar uma massa assim bem bonita. Aqui no total eu vou bater 3 minutinhos, mas do jeitinho que eu te falei. Aí você faz assim, ó, dá uma paradinha, mexe, tá? E vai contando, dá 3 minutinhos. Dá uma olhadinha aqui. Ele vai ficando mais grosso, ó, tá vendo? Conforme o coco ralado ele vai, assim, triturando, né? Ele vai ficando, assim, mais pesado. Por isso que, às vezes, a gente para, né, pra mexer. Prontinho, gente. Olha como que tá. E eu vou colocar numa vasilha. E aqui, gente, eu vou colocar 1 colher de sopa rasa de fermento em pó. E agora a gente vai deixar essa mistura aqui de lado, né? E eu já vou bater as claras em neve. E eu já coloquei as claras aqui, ó, na tigela, né? E agora é só bater. Vou bater 3 minutinhos. Prontinho. Já bateu, ó. Tá vendo? Você vai bater até ficar assim, crescido e firme. E agora eu já vou colocar ali no bolo. E aqui, olha, a gente vai colocando a clara aos poucos, né? E vai mexendo. E a cada quantidade de clara que você colocar aqui, você mexe até você não ver mais nenhum pontinho branco de clara. E eu faço assim, girando a vasilha, né? Que eu acho mais prático. Fica muito bom. Olha, tem que ficar assim quando você estiver misturando a clara, tá vendo? Agora eu vou colocar o restante, vou terminar de misturar e depois é só colocar na assadeira. Aqui eu já bati, dá uma olhadinha como que ficou. Olha que massa mais maravilhosa. E olha, você viu que aqui, né, eu bati as claras na batedeira, né? Mas você aí, se não tiver batedeira, você pega um garfo e bate bem as claras. Porque as claras em neve nesse bolo aqui faz toda a diferença. Eu vou colocar a massa aqui, olha, nessa assadeira. E ela tem 22 centímetros por 9 de altura. E eu untei aqui, gente, com manteiga e com amido de milho. E agora é só colocar a massa aqui dentro. Prontinho, gente, ó. Que massa lindona. Agora é só levar pro forno. E eu já vou levar pro forno. O meu aqui é elétrico e eu liguei a 170 graus. E com o calor em cima e embaixo. E no seu convencional você deixa a 180 graus. Gente, o bolo ficou aqui por 50 minutinhos. Ele fica assim, super cheiroso e bem douradinho. E colocando um palito, sai assim, seco e limpo. E agora é só desenformar. E pra desenformar, eu vou passar a faquinha aqui do lado, olha. Ele é bem soltinho, tá vendo? E agora é só a gente colocar o prato aqui e a gente desenforma assim. Quente mesmo. E aí, quer ver como que tá? Gente, olha que lindão. E além de lindo, ele é super leve. Percebeu? Agora a gente vai deixar esfriando e depois a gente vai colocar aqui por cima um pouquinho de leite condensado e coco para enfeitar. Mas você já pode comer assim, que ele é muito gostosão.
O bolo já esfriou. E dá uma olhada nisso, gente. Você já pode comer, é claro, né? E pra ficar ainda mais gostosão, que tal, hein? Colocar um pouquinho de leite condensado, hein? Que afinal, o nome do bolo, bolo moça de coco. Você põe aqui a quantidade que você quiser, né? Eu coloquei mais ou menos meia caixinha. E pra finalizar e deixar ele bem lindão, eu tô colocando aqui, gente, coco em flocos. O que você achou? Tá gostando da receita? Gente, esse bolo é delicioso e tá muito lindo, não tá não? Eu já tô partindo aqui pra você, né? Me conta, você também tá curioso? Quer ver por dentro? Gente, eu já fiz esse bolo, já comi, já gravei aqui pra vocês, né? E agora eu vou te servir, porque aqui quando eu fiz em casa acabou rapidão. E olha a textura por dentro. Esse bolo é muito lindo, né? Agora se prepara para comer um pedação desse bolo. E me diz, você prefere assim, ó, regado, assim, com leite condensado? Me conta. Agora, olha isso, gente. Percebeu? Que textura mais maravilhosa. E olha por dentro a fofura. Gente, tá sensacional esse bolo. E por isso, né, eu vou servir de novo pra você. Aceita essa belezura? Uma obra de arte. E aí, gostou do pedaço que eu te dei? Gente, olha, se eu te falar que esse bolo é super gostosão, nossa senhora, você vai acreditar? Vai, né? E já merece um super beijo, porque você é pra lá de delicioso. Olha, a textura, o sabor, ele é aquele docinho no ponto certo. Sabe o bolo que lembra bolo da vovó? Só que esse daqui é o melhor bolo da vovó, acredita? Então começa a fazer, porque ele é rapidinho, né, gente? E já já você vai ter um igualzinho a esse na sua casa. Gente, faz dois. Faz três, faz pra vender. Fenomenal, muito gostoso. Agora olha meu olho brilhando com esse bolo, gente. Você não tem noção do que é essa delícia. Ele é tão gostoso, tão diferente. Ele é úmido, docinho no ponto certo, que eu tenho certeza que daqui pra frente vai ser mais um queridinho na sua vida. Então olha, gente, já começa a fazer essa receita. E se você vende, já coloca no seu cardápio. Olha, o que eu quero te falar é que todo mundo tem que fazer. Faz aí porque ele tá espetacular.